Galera, me disseram que canguru não gosta de água, então eu tive que ativar o modo cascão. Eu estava jogando muito, na moral, mas vocês não vão acreditar no que aconteceu no final. Ah, mano, vá dar rasteira no teu pai. Bora, galerinha, ó, se liga, ó, sem tocar na água pelo lado esquerdo, tá bom, galera? Ó. Lá pelo lado esquerdo, lá pela esquerdona, bora, E eu vou tentar fazer também, mano. ó. Ó, pula aqui, aí você vem aqui. Aí você vem aqui e pula direto aqui, galera. Aí depois você pula aqui, você pula aqui. Aí mantém aqui em cima, galera. Ó, mantém aqui em cima, mantém aqui em cima. Aí pula na berolinha aqui, aí pula na outra berolinha. Aí pula na outra berolinha, pula aqui, tá ligado? Pula aqui, mano. E bate aqui, né? Porque eu sou burro. Não! Droga, droga!